Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, nós vamos falar sobre resoluções 251 para acordes do tipo Drop 2, Drop 3. E se você nunca ouviu falar sobre esse tipo de acordes, fica comigo até o fim desta aula, ou de todas essas aulas aqui que a gente está fazendo aqui. Provavelmente eu vou cortar essa aula em várias partes, né? Para ficar mais sucinto e mais prático para você. Fica comigo até o final que você vai aprender rapidão, tá? Antes de mais nada, se não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. E não deixe de ativar o sininho, assim toda vez que eu colocar um videozão, uma aula top que nem essa, você vai estar sendo notificado e estará apto a assistir e a evoluir na guitarra, tá bom? Vamos lá então. O fato é que para você entender sobre esse tipo de cadência, né, de acordes, a gente primeiro precisa entender sobre o trítono, né? Como o próprio nome está dizendo, o trítono é uma distância de 3 tons entre a terça e o bemol 7 de um acorde dominante. Se pensarmos em dó maior, o dominante primário seria o sol com sétima, né? Então aqui nós temos aqui, ó, o fá e o si. Distância de 3 tons entre elas. Se pegarmos e invertermos, por exemplo, si e fá, continua sendo 3 tons da mesma forma. Esta situação suspensiva, ela busca sempre uma resolução, né? No caso aqui, em dó, nós estamos fazendo aqui o ré menor 7, o sol 7 e, por fim, o dó com sétima maior, que é a resolução, né? Sempre a suspensão busca uma resolução. Então, as resoluções são sempre de meio tons, né? Ó, se nós estamos no fá, estamos no si. Olha que interessante, ó. A suspensão e a resolução. Se pegarmos e invertermos aqui, ó, o si e o fá. Tá vendo? Então, esta é a função do acorde dominante, tá? Neste caso, desta primeira aula, dessa primeira parte, nós vamos fazer com um dominante primário que está naturalmente na escala de dó maior, né? Que é o quinto grau, o sol com sétima, tá bom? Porém, nós vamos fazer em acordes do tipo drop 2, que visa principalmente a aproximação do voice leading, da nota da ponta, a nota mais aguda aqui da melodia, né? Então, normalmente, ele faz uma aproximação com esses tipos de acordes, tá? Por exemplo, o dó com sétima maior, se nós pegarmos aqui no estado original da tétrade, o empilhamento de terças, nós teremos aqui dó, mi, sol, si, que seria isso aqui, né? Ó. Nós chamamos isso de four-way close, que é no estado original que as notas foram acontecendo. Porém, se a gente pegar isso aqui, tentar fazer as inversões a partir do mi, primeira inversão, a partir do sol, segunda inversão, a partir do si, terceira inversão, nesta forma fica praticamente impossível da gente fazer. Por exemplo, se a gente inverter esse primeiro, a gente vai ter isso aqui, ó. Olha como eu tive que me entortar inteiro aqui na cadeira para conseguir fazer. Por isso a gente faz acordes tipo drop 2. O que seria o drop 2? Vamos pegar aqui o dó, mi, sol, si. Vamos pegar a segunda, né? Que é o mi, jogar lá para cima da sétima. Então fica 1, 5, 7, 3. Que é aquele acorde de dó com sétima maior que você está acostumado, ó. E nem sabe o porquê que ele está assim, né? Desta forma. Então aqui nós temos 1, 5, 7 e 3, tá? Porém, nós vamos fazer todas as inversões desses acordes, né? Então se eu estou aqui em dó, dó, sol, si, mi, se eu fizer a primeira inversão, obviamente depois do dó vai ser o mi, depois do sol vai ser o si, depois do si vai ser o dó, e depois do mi vai ser o sol. E nós vamos ter isso aqui, ó. Primeira inversão, então, do dó com sétima maior em drop 2. Depois a terça, a segunda inversão, começando pelo sol, né, ó. E por fim, a terceira inversão, começada pelo si, ó. Porém, todos esses acordes estamos usando as 4 notas da tétrade, 1, 3, 5, 7. Só que nós vamos fazer isso com 2, né? O ré menor 7 também, da mesma forma. O ré menor, ele usa as seguintes notas: ré, fá, lá, dó. Four-way close, ele fica desta forma, ó. Ré, fá, lá, dó. Porém, como eu já disse há pouco, fica praticamente impossível a gente fazer as inversões. Então, a gente faz o drop 3. Então, ré, fá, lá, dó, a gente vai jogar o fá lá em cima do dó. Então, vamos ter esse acorde aqui, ó, que provavelmente você já sabe fazer, né?
Ré, Lá, Dó, Fá. Jogamos lá para cima. E aí vamos fazer as inversões deles também, certo? Aí o Sol 7, por exemplo, esse Sol 7 aqui, ó, que você também conhece, né? Com a tônica no baixo aqui. Então, o Sol 7 nós temos Sol, Si, Ré, Fá. Vamos fazer a mesma coisa, drop 2. Vamos jogar o Si lá para cima. Então aqui nós temos aqui, ó, Sol, Si, Ré, Fá, né? Sol, Si, Ré, Fá. Vamos jogar o Si lá para cima. Vai ficar assim, ó, Sol, Ré, Fá, Si, ó. E aí vamos fazer as três inversões desta forma. E aí você vai gerar o voice leading, tá? Então nós vamos fazer aqui, primeiramente, o Ré menor 7, o Sol 7, segunda inversão, e o Dó sétima maior com a tônica no baixo. Repare que o voice leading, ele foi aproximando, ó. Sol 7. Certo? Primeira inversão do Ré menor aqui, ó. Começando pela terça, né? Pelo Fá. Sol 7. Bemol 7 na ponta aqui em cima, no baixo, terceira inversão. E Dó com sétima maior, primeira inversão. Repare o voice leading, ó. Depois faremos a mesma coisa com a segunda inversão do Ré menor 7, começando pelo Lá aqui, ó. Sol 7, tônica no baixo, Dó sétima maior, quinta, segunda inversão no baixo. E por fim, teremos o Ré menor 7 com o bemol 7 no baixo, Sol 7 com a terça no baixo, Dó sétima maior com a sétima, né, no baixo, ó. Então, nós fizemos as quatro possibilidades aqui perante a corda 5, com o voice leading na corda 2. Agora vamos fazer a mesma coisa com a tônica na quarta corda, com o voice leading na primeira corda, no mizinho, tá? Então, mais perto do headstock, lá do começo do braço, nós temos a primeira inversão do Ré menor aqui, ó. Isso aqui seria igual isso, ó. Sol 7, Dó sétima maior, primeira inversão. Próxima inversão aqui é a segunda inversão do Ré menor 7, com Lá no baixo, Sol 7 tônica, Dó sétima maior, quinta. Próxima inversão, Ré menor com bemol 7 no baixo, Sol 7 terça no baixo, primeira inversão, e Dó sétima maior, sétima no baixo, terceira inversão. E por fim, o Ré menor com a tônica no baixo, Sol 7 com a quinta no baixo, Ré, Dó sétima maior com a tônica, tá? Então nós fizemos isso aqui, ó, Ré, repare o voice leading. Primeira inversão do Ré menor. Segunda inversão do Ré menor. Sol 7 tônica, Dó sétima maior, segunda inversão. E a última inversão. Repare a aproximação do voice leading, né? Corda de baixo agora. Sol 7, Dó sétima maior, primeira inversão. Ré menor, segunda inversão, Sol 7 tônica. Repare o voice leading. Dó com sétima maior, segunda inversão. Próximo, Ré menor, Sol 7, Dó sétima maior. E por fim, Ré menor 7 com a tônica no baixo, Sol 7, segunda inversão, e Dó com sétima maior com a tônica. Legal, né, gente? Então nós fizemos aqui a primeira resolução 251 com todas as notas dentro da escala, ou seja, o Sol 7, quinto grau da escala de Dó, né? E é dominante primário. Agora eu vou tocar um pouquinho aqui no playback para vocês sentirem a sonoridade desse 251 aqui com o Sol 7. Depois a gente vai começar a alterar alguma coisa aqui nesse dominante. Vamos usar o sub 5, tá bom? Vamos ver como fica?